Olá, cambada. Aqui estamos nós. Tem muita gente assistindo. Não sei se tem muita gente assistindo. Tinha muita gente esperando. Povo que estiver assistindo, por favor, tweetem. Muita gente esperando. O som tá bom, o som tá alto. Como é que tá? Bom, Como tem tá som minha tá. voz também? Hã? A voz tá legal? A voz tá Tranquilo? legal? Estamos com um problema técnico aqui, Oi, mas Cissa. resolvendo. Oi, Isabel. Cadê? A Cissa já tá aí, né? É, já sim. Deixa eu ver aqui. Tem um grupo de pessoas esperando, aguardando. É só para adiantar, nós tivemos um pequeno atraso devido a um problema técnico que no estúdio já faltou energia 3 vezes. Mas vamos firme e forte, torcendo e de dedos cruzados que a gente vai conseguir levar o programa até o final. Recebemos o retorno aqui do nosso nossa produção, dizendo que o som está ótimo, Castrezano. Maravilha, Alberto. Isso é bom ter uma equipe de produção aguar apostos desse jeito. Tudo bom com vocês? Como é que foi a semana de vocês, povo do Twitter, que tem um monte de gente aí? A Cissa Gata, eu conversei com ela esses dias, então ela tá acompanhando a brincadeira além. Sei lá, o som do Wendel Leal falou que tá legal. Natasha Modrubuni, M. Beltran, tem um monte de gente aqui, Diego Santana. O povo tá aparecendo, né? Ned Vibration, Doni Grillo, Isabel Nogueira, E Olivia você, quem é? Simões, Natália E você, quem é? Grum, a boi velha Natália Grum. Nossa equipe de produção, dona Natália. Natália tá na equipe de produção. Ah, tem um bando de gente já. E você, quem é? E você quem é? Eu sou o Rodolfo Castrezana. Agora, oficialmente, o apresentador do Geek Vibrations. E esse cara aqui do meu lado é o. Eu sou o Regis Freitas, do Sedentário Imperativo e também apresentador hoje. Eu sou do Sedentário, ele é do OMED, e juntos nós somos os apresentadores do Geek Vibration Brasil. Exatamente, a gente está aqui para dar as novidades, dizer as dicas, enfiar um monte de vídeo na cabeça de vocês, E hoje tem hipnotizá-los muito e sair brinde. correndo com o seu dinheiro. E hoje tem muito brinde, hoje tem muitas promoções. E até participação do grupo aí que criou hashtags próprias para Campus Party. Sim, senhor. Cadê? Tá faltando a música. Preciso colocar a música aqui no fundo. Senão a gente fica muito no silêncio. No silêncio. Então, tá, você vai aí que eu tô aqui, eu acabei de abrir a pauta e aproveitar aí das notícias que hoje nós temos uma meta. Que a meta é de voltarmos ao Trend Topics Brasil, então vou precisar que vocês tweetem muito, tweetem bem, para nós podermos ir para o topo do Trend Topics. Sim, senhor. É verdade. Semana passada nós entramos no Trend Topics, mas a eleição atrapalhou um pouco a Isso. gente. Hoje a gente não quer que nada nos atrapalhe. Aliás, eu nem sei o que está no Trend Topics. O que está no Trend Topics, Bruna? Safadeza oculta, new Twitter, Não festa no sei o que tem Brasil. agora, mas já já vai ter o separo. Então, o que é que a gente quer que entre no Trend Topics? Nada. Essa hashtag Nada que não possa ser tirado. CP Brasil. Então, eu vou sugerir que vocês, todos os posts que colocarem no Twitter, coloquem a tagzinha CP Brasil. Como sempre, a gente sugere que siga o nosso amigo Paco Hagageles, que é o criador da Campus e criador do Geek Vibration também. E não se Que faz a esqueçam, dança. não se esqueçam, vocês não precisam colocar a hashtag Geek Vibrations, só a CP Brasil, porque às vezes a Geek Vibrations é muito texto, muita letra, e aí ocupa o espaço do seu tweet. Então você não precisa colocar. Mas aliás, sigam, né? Tá aqui embaixo, ó, Geek Vibrations, arroba Geek Vibrations, sigam isso também. Sigam. Geek Vibration é um perfil do Twitter que vocês podem seguir. E Que falar conosco. sim, a Eu gente já vai usar respondi várias meio. pessoas Hã? de Vibration. A gente vai usar Eu já sigo para. várias pessoas. A gente vai usar para monitorar as promoções, essas coisas. E o que mais que a gente tem aqui no nosso
Dia a dia eu tive um problema aqui no Chrome, eu estou fechando e abrindo no Safari, Castezano. Enquanto isso, você vai aí Sim, acompanhando senhor. A gente o se vira aqui. nosso grupo de amigos. Ok. Cadê? Nada ainda. Nada ainda. Estou de olho. Estou de olho. O povo está reclamando lá que vão bloquear a conta do Twitter de tanto que a pessoa twita. Mas continue tweetando. Continue tweetando. Cadê? Ali só Nossa, como atrapalhou. ele não bloqueia? Tá. Não, porque nós temos pessoas que são recordistas, nós temos pessoas que são recordistas em tweet nessas quintas à noite, e até agora não teve problema, nem foram. Não receberam nada do Twitter. São recordistas mesmo. Pronto, agora eu tenho uma musiquinha ao E o que é fundo. que eu quero falar aqui logo no começo é o seguinte. Eu recebi, 2 dias atrás, um tweet do Paco. E ele falava que nós já estamos com 16 dias, com apenas 16 dias de inscrição na Campus. E nesse período foram vendidos 4.500 ingressos. Então, de 6.500, 4.500 foram vendidos em 16 dias. Então, eu reforço que quem tiver um amigo que esteja pensando em ir, é melhor fazer se seu amigo decidir, porque não tem muito tempo para pensar. Provavelmente até o final desse mês que estamos já não vai ter mais vagas. É, Por que também? aí eles vão ter que ter sorte de ganhar ingresso com a gente. Mas assim, dia 20 de outubro, 20 desse mês, acaba o preço promocional. Então quem comprou até hoje comprou por R$ 120. E se deixar para depois do dia 20, vai comprar por 150. Então, tanto compre agora, convença o seu amigo para poder, os seus seguidores do Twitter para poder comprar agora para pegar a promoção, quanto para garantir a sua vaga. Porque não adianta essa história de, o evento é só em janeiro, porque 4.500 das 6.500 já cansaram. Tá Ok, acabando. Castreza. Tá acabando. Eu acho legal, porque eu quero é muita gente lá. E eu já falei para a Cissa e já falei para outras pessoas. Eu quero encontrar todo esse pessoal que sempre twitta, que sempre acompanha os Geek Vibrations lá na campus. Eu quero fazer uma reunião com todo mundo. A gente bota o pessoal para falar na câmera e vamos fazer um auê lá. Exatamente. Ao vivo. Vamos conversar com todo mundo ao vivo. Ao vivo. Vou transformar o Regis num repórter de campo. Ele vai sair com uma câmerazinha e um microfone conversando com todo mundo lá. Ele tá tão animado que ele tá querendo arranjar aquele helicóptero que tem uma câmerazinha na frente. Vou mandar adaptar isso aqui. Ele vai adaptar uma câmerazinha no helicóptero e vai entrevistar o pessoal com aquele helicópterozinho de controle remoto lá. Como é que é o nome daquilo? Air drone. É drone. Ele tá louco por um Isso, airdrone. já encomendei um pupa. É. E aí a gente vai fazer uns sorteios assim. Quando acaba a bateria do airdrone, ele cai. Aí quem cair, na cabeça de quem cair, vai ganhar alguma coisa. Pronto. Vai ganhar uma cicatriz ou um curativo. Muito Ai, ai, que legal, mas a beleza. gente vai fazer muito away porque a ideia é focar o Geek Vibration na campus para o campuseiro. Então é isso que a gente quer, é falar com vocês, é que as pessoas vejam quem a sensação, a emoção de quem está lá. Então eu espero encontrar todos vocês na campus. Lembrando que a gente vai estar lá todos os dias. Então quem puder optar pelo pacote de camping, opte, porque à noite lá que acontecem as coisas divertidas criadas pelos próprios campuseiros, né? Falando, Durante o falando. dia a gente tem todo o evento mesmo, com toda a diversidade das áreas de conteúdo, e à noite fica para diversão. Falando nisso, eu ainda não pedi para reservar a minha barraca lá. Nossa, você já deve ter duas também. Você tem Lembra que três, né? eu preciso de uma barraquinha lá, dormir lá, ficar no meio do povo. Preciso entrar no meio do povo, eu preciso fazer minha parte política, preciso dar autógrafos, essas coisas Sim, todas. candidato. Isso, Hã? é exatamente.
É, Sim, mas candidato, eu sei, mas. precisa arranjar uns bebezinhos para eu beijar lá, tirar foto, essas coisas de candidato. Ah, bebezinho? Outro? Tá certo, tudo bem. Olha só, e deixa eu ver o que é que nós temos aqui. Hoje a gente vai convidar com. Ou vai convidar. Hoje nós vamos conversar com o Anderson Stoffenhaus. Stoffenhaus. Como é o sobrenome dele? Stoffenhaus. Que é Stoffenhaus. o Stoffenhaus. Apesar É do o nome dele todo gestor, né? O chique, coordenador. apesar do nome todo chique dele, ele é corintiano da Gaviões da Fiel. Então não se preocupem muito, não. Então, o Stoffenhaus, ele é coordenador do espaço de simulação. Então, quem já foi para campus, lembra que logo na entrada tinha aqueles modelos de cockpit de avião e tal. A gente vai conversar com o Anderson Stoffenhaus. Aliás, Ele de novo, para quem não começando. sabe, eu sei que todos vocês sabem, mas não custa dizer novamente, a Campus Party Brasil 2011 é do dia 17 de janeiro ao dia 23 de janeiro. Então, reservem nas suas agendas, falem com seus chefes, digam: chefe, vou estar doente nessa semana, não vou poder trabalhar. Sabe, alguma coisa assim, minha tia vai precisar de carona para o aeroporto todos os dias. Inventa alguma coisa assim. Exatamente, exatamente. Cadê, cadê, Ou cadê? então digam, tem muita gente que vai aqui do Ceará, muitos amigos meus, retirantes, ou quer dizer, campuseiros, e eles vão do Ceará para ir e justificam na empresa que estão indo para um evento de tecnologia, justamente porque basta entrar no site da Campus Party que você vai ter lá a listagem de atividades e oficinas em nenhum outro evento nesse país. Tem tão pouco tempo essa gama de atividades e na área, né? De tanto de redes sociais quanto na área de comunicação online, publicidade. Poxa, é uma coisa que você vai usar no trabalho também. Tentem isso. Gu Ferreira Muitos pediu amigos meus vão. para mandar um alô para a galera de Bauru, a caravana de Bauru, é isso? Não, é caravana de Bauru, mandar um alô para a caravana de Bauru. E fizeram uma pergunta interessante aqui, que eu não sei a resposta ainda, mas a gente precisa descobrir isso, se teremos camisetas oficiais da Campus Party lá. Essa é uma pergunta interessante. Provavelmente, o povo inventa umas camisetas lá. É uma boa pergunta. A gente tem nossa equipe de produção, a equipe de produção já está anotando isso aí. E se a gente não tiver resposta hoje, a gente terá nos próximos programas. Certo? Porque realmente muita gente procura camisetas lá. E como eu disse, à noite que acontecem essas coisas de diversão, e às vezes tem blogueiro lá vendendo suas camisetas e camisas engraçadas. E Castrezano, tu chegou a dar uma acompanhada na quantidade de twitters, de mensagens que chegou no seu Twitter depois que a gente começou esse Geek Vibration? Pessoas que vieram daqui para nos encontraram pelo Twitter? Sim, bastante gente. O pessoal fica tweetando Nossa, bastante, né? muita gente. O pessoal fica Poxa, tweetando eu muito. repito o que eu falei no programa anterior, estou muito impressionado, inclusive com a alegria e disponibilidade das conversas. Já vi gente formando grupos para se encontrar na campus, mesmo sendo de cidades diferentes, porque querem se encontrar. Já vi gente que está dizendo que tomara que dessa vez consiga um namorado. Vi muita coisa e eu quero apoiar. Eu quero que tu coloque aí, Castrezano, se possível, nos textos, essa hashtag GarotasCPBR. Que foi criada por um grupo de pessoas, de meninas, a Kazumi Katsumi e a Cissa Gato, no meio de uma conversa que eu estava acompanhando pela hashtag do Geek Vibration, elas decidiram que era legal que se as meninas tivessem uma hashtag própria para se encontrarem, organizarem as conversas e botarem as fofocas em dias e tricotar sobre os homens e irem Garotas, juntas para o banheiro. E essas coisas, garotas. garotas CPBR Brasil, garotas CPBR. Eu não sei quando você coloca, porque a minha imagem é muito desatualizada. Mas acontece, já tá lá, já tá lá. Já, tá.
Aliás, a gente, eu não sei quem sugeriu da gente fazer Garota Campus Party Brasil, né? Fazer um concurso, alguma coisa assim. A gente vai já ver esse negócio. Aí a gente pode usar até essa. As meninas vão poder usar essa hashtag também. Aliás, Olha, tem deixa, o já que tu deu um arroba. recado. Já Tem que um tu deu um arroba recado, eu vou também. dizer que a. Tem um arroba? Tem os dois. Tem o garota, o hashtag e o arroba. Ah, isso eu não sabia. Deixa eu só falar aqui que a caravana do Ceará está avisando, está falando que só restam 11 vagas. Inscreva-se. A de Bauru que você falou, tenho quase certeza que o. Olha, estou sentindo falta aqui do meu cumpa. Certo? Então, assim, a caravana de Bauru, eu acho que eu aviso que parece que as inscrições eram só até o fim, até sexta. É um sucesso essas caravanas. Sim, Um sucesso. estão todas cheias, vai vir um bando de gente de ônibus, quero nem ver. Eu acho divertido, na hora que começa a Campus Party, a fila de gente para se organizar, para entrar nos campings, é a parte que o pessoal mais se diverte. E aí o povo começa com aquele oh! Aí vira zona. Vira zona! Não, isso é, são as noites, né? E acontece durante o dia algumas vezes também. Então, o que é que a gente tem aqui também? Vocês estão vendo garota CP BR. Isso aí, se tiver alguma menina tweetando ou assistindo o programa, elas estão organizando que quando falam sobre o programa, além de botar a hashtag CP Brasil, que é o que a gente quer, que entre nos trend topics, né? As meninas estão unindo as conversas nessa hashtag. E segundo o Castrezana, também tem o perfil. Legal. Isso Você está me ouvindo, Castrezana? tuitaram aqui uma coisa interessante, o Beltrão. Ele falou que a Campus Party não acontece só em janeiro. Na verdade, ela acontece antes, depois que o povo começa a comprar o ingresso, já começa a funcionar. E é verdade, isso que a gente está fazendo aqui já é É um pouco de verdade. Campus Party. Isso aqui é uma festa, né? E é Aliás, muito a bem festa está até no colocado nome, esse né? texto. A festa está até no Exatamente, nome. muito bem. Um ótimo Twitter esse daí. E aproveitando falando das garotas CP Brasil, vamos lançar aqui um concurso cultural para hoje. Vocês lembram do passado, né? No passado a gente fez o quê? As pessoas mandavam foto dos seus animaizinhos com um recadinho e a gente fez uma eleição aqui do melhor e ganhou o um ingresso para o evento. E a gente pode fazer outro hoje. Qual Quem seria? quer ingresso hoje, tuita aí. Eu quero o ingresso. Esse não é o concurso, é só para nos convencer a doar um ingresso hoje. Então, peraí, como é que é? Lembrando que o ingresso também só vai ser dado se entrar nos trend topics. Claro. Não, eu só estou pedindo que eles peçam, porque a gente quer que entre nos trend topics. Mas o concurso cultural hoje é voltado para as garotas. E os rapazes serão os leitores, serão os eleitores, serão quem vai sustentar as nossas candidatas. O que é que você acha, Castrezano? Tô tentando entender. Vamos Isso fazer o não seguinte. tava na pauta. Não, mas isso aqui a gente conversa e a produção acompanha e resolve nos dar o suporte. Vamos fazer o seguinte: as garotas que estão assistindo vão twittar uma foto sua a caráter, vestida como as geeks que são, e a foto que receber mais tweets, mais RTs dos garotos, vai ganhar um ingresso para campus, desde que a gente entre nos trend topics. Aliás, a gente entrou ou Entendeu, não? Castrezana? Mais ou menos, mais ou menos. E a gente vai. Já, a gente já tá no Trend Topics? Não, ainda. Deixa eu ver. Vamos ver, vamos Então ver. eu vou. Vamos ver, Pera aí. vamos ver. Atenção, R2P2. R2 e 2. Não, ainda não O Buzz estamos. vai chegar com a notícia, não? Ainda não.
Então o Buzz avisou que. O Buzz avisou que não tem ainda trend topics, mas é o seguinte: as meninas vão. Tá bom, Buzz. Já estrelou demais. Então o que é que vocês vão fazer? As meninas vão botar no seu tweet uma foto. E quando divulgarem aqui do lado que vai aparecer, os garotos que vão ver vão retweetar esse tweet. Quem receber mais retweets ganha o ingresso. Quem vai acompanhar, quem vai receber mais retweets é a nossa equipe de produção que está sempre a postos. A fantástica Carol, o Super Luiz, a maravilhosa Natália, que estão sempre acompanhando, e o Roberto lá da Espanha. Eles vão acompanhar e quem receber mais retweets vai receber o ingresso no final do programa. E eu quero Trend Topics. Ok. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver um negócio aqui. Enquanto vocês estão preparando as fotos, o Castrezana tem uma notícia importante para falar aí sobre as caravanas. Eu tenho, cadê? eu me animo aqui. O prazo mudou, meus amigos. O prazo das caravanas mudou. Por que o prazo mudou? Agora o período de mobilização e pré-inscrição é de 14 de outubro a 21 de outubro. A liberação dos códigos promocionais de 22 de outubro a 29 de outubro. E o pagamento de 29 de outubro a 30 de novembro. Esse é o período de mobilização e pré-inscrição. Ou seja, vocês têm para pré-inscrever as suas caravanas até o dia 21 de outubro. A partir do dia 14 até o dia 21. Deixa eu ver aqui. Espera aí. A liberação dos códigos promocionais de 22 de outubro a 29 de outubro são quando ficam confirmadas as caravanas. Então, lembrem-se, para organizar, vocês precisam entrar lá na página da Campus Party, ver a lista das caravanas, ver quem tá, quem não tá. Tem caravana de tudo quanto é lado. Tanto que o pessoal aqui do Ceará está dizendo que só tem ainda 11 vagas. E sei lá se é uma informação importante, são 9 garotas CPBR na lista. Eles estão querendo arranjar mais garotas CPBR, mais cearenses para trazer. Vamos lá. Entenderam? Tá. Eu Entenderam? Acabei de receber um recado da nossa equipe de produção, Castrezana. Olha lá, a caravana de Cornélio Procópio, do Paraná, diz que só tem 3 vagas restantes. Ou seja, inclusive estão acabando as vagas nas caravanas, né? Isso, estão acabando as vagas para as caravanas e nas caravanas. Agora só, eu recebi uma notícia, chegou aqui do nosso... O Mário acabou de trazer uma notícia da nossa produção. O Mário? E a nossa produção falou que não vai conseguir contabilizar os RTs. Então sugeriram uma pequena mudança nesse concurso que a gente inventou. Deixa eu ver. Ah, tá. Então, o que acontece? As fotos agora vão ser novamente a foto mais... Como é, Mário? Tá. Vai ser a foto mais criativa. E agora vai ter um tema. E o tema é o seguinte: vai ser premiada a garota super chique. Então, o prêmio vai ser super heroínas, certo? E a garota que mandar a foto mais criativa, provando que ela é uma super garota CPBR, certo? Botando a hashtag da CP Brasil, vai ser escolhida a foto por nós e ela vai ganhar o ingresso. Então mande uma foto provando porque é que você é uma super geek, porque é que você é super overpower geek, e bota a hashtag CP Brasil e garota CPBR. Ok? É corrigido? Corrigido, todo mundo ouviu, todo mundo viu. Quem tiver dúvida, fala. Quem não tiver, fala também. Ok, Castrezana? Ok. Você conseguiu falar sobre a mudança das caravanas? Peraí, antes de qualquer coisa, vai precisar tuitar com o hashtag garota CPBR? As meninas vão tuitar com isso, sim. Então tá, não se esqueçam que vocês precisam tuitar com as garotas CPBR pra gente encontrar as imagens, as fotos que vocês mandarem. E depois a gente coloca aqui. Isso, e CP Brasil.
Então, força nas meninas que estão assistindo, que sempre atualizam e cuidam. E aí, Henri Gama, tudo bem? Comenta Falando um pouco aqui em as coisas. meninas, tem mulher procurando já namorada lá na Campus Party Brasil, né? Acontece. A mulherada já tá querendo arranjar um Vamos ver namorado. como é que vai ser lá. A gente vai fazer. Não tinha um correio sentimental? A gente vai criar um passarinho, um tweet sentimental, alguma coisa assim para na campus de madrugada? Já pensou? Pode ser legal. Como é que era? Como é que se chama? Correio Elegante. A noite tinha. Ah, aqui se chama Correio Correio Elegante. elegante, não é? É? É, Aí fica é mandando elegante. bilhetinho. Pô. Aqui não é elegante, não. Aqui é descarado mesmo, aqui no Ceará. A gente pode criar um Aqui Correio correio Elegante, sentimental. um Correio Elegante virtual. Acho que já existe isso. Pelo Twitter, virtual, a gente dá um jeito. Sim, até lá a gente Sem inventa. problema. A gente inventa. Então, os corações, os que estão separados, os pombinhos que estão procurando um ninho para se aconchegar, a gente pode usar a madrugada para encontrar essas pessoas, fazer que elas se encontrem e, quem sabe, surjam aí um casal geek como o nosso amigo Henri Gama e a Natália, que é a Pandora, que são dois dos nossos assistentes que tanto acompanharam, estão acompanhando aqui hoje, quanto acompanharam o Omedcast antes de ontem. Aliás, eu não sei se eu já coloquei essa informação aqui, mas saiu, eu vi num vídeo esses dias que um a cada oito casais que se casam nos Estados Unidos se conheceram via internet. Então a gente precisa começar a aumentar esse número. Um a cada oito, de qualquer forma, é mais do que 10%, dá uns que 14%. Sim, um a cada oito se conheceram na internet. E esse número deve aumentar bastante também, né? Já já. Olha só. Estão reclamando lá que hoje a cota do sorteio de ingressos é para as meninas. Estão reclamando, os carinhas estão reclamando que Isso. hoje a cota é das meninas. Mas a gente tem que priorizar as meninas de vez em quando, né? Ah, elas precisam de um apoio, porque, na verdade, no Twitter, quem twitta muito mais sobre o CP Brasil, até antes do programa, são as garotas. Sim. Elas bombam muito bem o Trend Topics. Inclusive criaram a sua própria hashtag para organizar isso. Diz se não são merecedoras de uma atenção extra por parte da nossa equipe. Mais uma notícia ali. Restam oito vagas da caravana de Porto Alegre. As vagas estão acabando. Boa, pessoal, de boa atenção. Procurem, tá aí, no lado. Assim, para quem está querendo entrar na caravana, no site da Campus Party Brasil, lá no sidebar, no lado esquerdo, eu não sei se eu estou apontando para o lado certo, porque a câmera é inversa. Vamos ver, se não for, eu aponto para os dois. No lado esquerdo, tem um espaço lá, caravanas, e tem a listagem de todas as caravanas do país e o contato da pessoa que está organizando. Então, querem saber como fazem para chegar. Para entrar numa caravana, entrem lá no site que tem tudo. Tem a mulherada falando que não Ó, precisa já de tem gente se namorado. escalando aqui dizendo que está solteiro. Não, tem algumas dizendo ali. Tem uma que já disse que não precisa se preocupar com isso, que ela já vai com o namorado. Não, tem muita gente. E o Henri Gama te corrigiu. Ele disse que não é Natália, é Ana Luísa o nome da namorada dele. Eu não sei de onde eu tirei esse nome. Por isso que depois eu falei Pandora, que é Pandora, né? Que é o nick dela do Twitter. Não sei de onde eu tirei esse nome. Também não sei. Ah, foi da Nath. Foi na Tati. A gente falou tanto da Nath que entrou aí essa história. Desculpa, Henri Gama. Tomara que não tenha problemas em casa. Qualquer coisa você disse que foi erro meu, não foi aquele negócio que a gente conversou, não. Twitch elegante. Quer uma namorada? Ó, os caras Então, estão quero querendo tweet. namorada. Não, isso nós vamos organizar na campus. Então, sabe o que é que a gente tem aqui hoje?
José Maria Álvares Pallete, presidente da Telefônica da Latino-Americana, José Maria Álvares Pallete, numa conversa que a gente estava seguindo no Twitter, ele pediu para o Paco perguntar a todos os campuzeiros qual é a nova tecnologia que a Telefônica poderia levar para Campus 2011. E surgiram várias sugestões. Para isso, o Castrezana vai já colocar sobre Já tá lá. qual é o perfil do Twitter. Já Já está lá? tá Pronto. lá. Então, o que foi que ele sugeriu? Já está lá? Ótimo. O Twitter O lá que é que já. aconteceu? Um dos campuseiros sugeriu que a Campus trabalhasse com IP6 no lugar de IP4, que é um IP6. novo formato, uma nova distribuição de internet. Só para explicar um pouquinho sobre o que é isso aí, vocês sabem que cada máquina, quando se conecta na internet, ela recebe o endereço IP. Inclusive, o roteador de vocês geralmente tem aquele negócio que é 192, 168, 1.0, 1.1. Isso é um IP. Cada máquina recebe um IP. E o padrão atual é chamado IPv4, versão 4 de IP, que são quatro conjuntos de números, né? E eles possibilitam, quando criaram esse IPv4, ele possibilitava 4 bilhões de IPs, ou seja, 4 bilhões de máquinas poderiam estar na internet. Então, quando criaram isso, acharam que esse número ia ser imenso, que nunca iam ter 4 bilhões de máquinas e tal. Só que acontece que só restam 5% desses 4 bilhões, porque surgiram vários outros aparelhinhos que se conectam à internet e também usam IP. E o formato novo que está sendo trabalhado, o novo padrão, é o IP6. Eu vou colocar um O videozinho aqui. IP6 já são. Você vai botar um vídeo explicando? Tem um videozinho explicando isso. Na verdade, o vídeo está em inglês. Castrezana vai colocar, O vídeo mas tem uma legenda em as frases inglês. são muito simples e ele tem muitas imagens, dá para entender. Então, Videozinho, Castrezana, eu vou colocar o a pouca videozinho. voz. A legenda do vídeo está em inglês, mas como eu aposto que vocês são bons geeks, vocês vão se virar bem com isso. Deixa eu colocar aqui. Então tá, vamos colocar o videozinho. Beijos, tchau.
Aí estamos nós de novo. E tem um cachorro latindo ao fundo. E tem um governator aqui também. Sala vista. Então, temos um, olha só, aqui. Vocês viram o vídeo do IP6. E aí é uma das tecnologias que eles estão tentando trazer. E esse IP6, como a gente falou, o IP9 permitia 9 bilhões, ou 4 bilhões de IPs, certo? O IP6, ele permite o número de 340, deixa eu pegar minha pesca, 340 bilhões, 282 mil milhões, 366 mil, 920, esse número, né, 340 bilhões, seguidos de 27 zeros, certo? Então, dizem que dá para botar um IP para cada coisa da existência. Quer dizer, né? Eles dizem isso, disseram isso também dos 4 bilhões, né? Isso, ninguém sabe o futuro. Vai que cada planetazinha desse quer se conectar na internet. É, não, eles acham que nunca vai se ocupar. Os 4 bilhões eram muito. Daqui a pouco some esses números infinitos aí também. É, sabe qual é a minha sugestão? A sugestão que eu posso mandar para ele é que também estude a possibilidade de colocar uma rede 4G na campus. E quem sabe até distribui uns iPhones 4G para gente. O Regis é um pidão, eu nunca vi coisa igual. Quem não mama não chora. E olha só, sabe o que, é que a gente estava vendo? Que vocês estão tweetando muito pouco hoje. Talvez porque a falta de um puxando um assunto. A gente pediu às meninas que mandassem uma foto para a gente escolher a mais divertida com o tema Super Geek. E lembrem-se. Vamos fazer o seguinte, alguém falou das camisas, não foi? Sim. Camisas oficiais da Campus. Sabe o que é que eu vou querer agora? Que vocês mandem dicas de frases. Vocês sabem que essas camisas geeks geralmente têm uma frase engraçada? Então eu quero dicas de frases para entrar nas camisas, que poderiam entrar em camisas oficiais ou não, camisas da Campus. Eu quero dicas de frases geeks. E as frases mais legais, a gente vai mandar para vocês, vamos escolher no Twitter, uma caneca dessa do blog do meu amigo Gustavo, o blog Coruja de TI, que é um blog focado justamente em tecnologia da informação e em segurança de redes. O blog Coruja de TI, ele cedeu essas canequinhas pra gente, tem umas tag clothes aqui do lado, tem coruja dentro. Então a gente vai sortear umas canecas dessas, mas eu quero que vocês coloquem as frases engraçadas aí. Eu vou pedir que a produção separe algumas frases e eu quero a hashtag CP Brasil, porque estão tweetando muito pouco. Então procurem mandar frases criativas para ganhar canecas como essa. Ok? Cadê? Não se esqueçam, nossa, de mandar amigo, sugestão para o José Maria Álvarez Palete, que é o cara da... O cara que o presidente da Telefônica Latinoamérica, ele aceita, pode mandar, tá aqui o arroba dele aqui embaixo, só mandar sugestões. Eu já disse, vocês... eu quero o telefone 4G. Sim, só mandar sugestões do que vocês acham que pode ser legal ter lá na Campus Party, de novidade, né? De novidade. O tal do 4G, IPv6, ou sei lá, uma máquina de fazer pipoca. O que vocês acharem que é legal ter lá, mandem. O cara está aberto a sugestões. Isso é legal. Ah, o cara é da tecnologia. Mas olha só, eu quero que vocês mandem as frases para ganhar a... É caneca ou é o caneco? Aquele do Coruja de TI. É tudo a mesma coisa, né? Coruja, a gente estava numa discussão uma vez, porque aqui o nome é do calçado. O nome é chinela. E aí no sul é chinelo. Sim, chinelo. Aqui é macho. Aqui é fêmea, é uma chinela.
Então, eu quero que vocês mandem. Aliás, a gente precisa brincar também um pouco das diferenças, como que eu posso dizer, culturais de cada região do Brasil. A gente podia fazer alguma coisa disso lá no Campus Party, A né? gente podia fazer um programa depois disso, né? Sim, seria legal, porque cada região tem um jeito de falar. Apesar da gente falar português, tem muito português no Brasil aí que a gente não entende bulhufas, né? É isso? Olha só. Deixa eu só recapitular aqui, a gente continua, já disse, Castrezano. Nós estamos dando um ingresso, se a gente entrar na Trend Topics, para as meninas que mandarem suas fotos com seus super poderes de super geeks. E para os meninos que estavam reclamando, e também as meninas podem ser, que mandar a frase, vão receber isso aqui, ó. Então, todo mundo vai ser premiado, vai concorrer hoje, tá bom? Eu vou pegar aqui o nosso. Anderson. Castrezana, você dá uma guiada aí um pouquinho que eu vou chamar, ver se o Fechando. nosso convidado vai estar online. Vê se encontra o Anderson aí. Então, Isso, eu cambada. encontro o Anderson Stoffenhaus. Stoffenhaus. Então, cambada, não se esqueçam, mandem dicas com no Fica a Dica, sugestões do que vocês querem ter lá na Campus Party. Meninas, mandem fotos para a gente poder sortear um ingresso. Vamos ver se alguém vai mandar foto. Perguntar E se é tem com regras. hashtag, qual o hashtag? Não. Garotas CPBR. Cadê? Garotas CPBR. E Cadê? sempre tem que ter qual hashtag? Hã? ACP Tem que ter Brasil. sempre a hashtag CP CP Brasil. Brasil. Sim, garotas CPBR e CP Brasil. Mandem fotos, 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 fotos. Hoje a gente realmente está fazendo a cota das meninas. Isso. E também mandem as frases que poderiam entrar em camisetas. Que aí vocês concorrem a caneca do Coruja de TI. Aliás, eu fiquei com uma dúvida aqui. É garota ou garotas CPBR? No Garotas. plural, né? Garotas. Elas criaram garotas. Sim, é no plural. Garotas. Ah, o povo está dizendo que gostou da ideia do 4G. O mundo é mais belo sem fios. Não vou tentar ganhar nada na CP, estou ansioso demais, nunca ganho nada. Falem do campeonato de games, estamos vendo como é que vai ser o campeonato de games. Na verdade, o campeonato de games vocês O têm que Games falar a com gente os. chamou o Z para falar disso Sim, já. vocês têm que falar com o Z. O programa passado a gente falou com o Z e ele falou um pouco dos campeonatos que iam acontecer, mas com certeza, como o Games é um assunto que não mexe muito com o público geek, a gente ainda vai convidá-lo novamente para participar e a gente vai voltar esse assunto aqui. Deixa eu ver aqui. Que mais? Tive uma ideia fazendo um mosaico de fotos com os participantes. Isso pode ser legal, um mosaico de fotos. Mãe, eu quero ir na Campus Party. Quer ir para Campus Party? Ele adorou a programação. A mãe quer ir para o Campus Party? Pode levar a mãe, claro que você pode levar a mãe. Aliás, levar a mãe é uma coisa legal. Já pensou você ficar acampado durante 6, 7 dias e ter a mãe junto para fazer comida, para arrumar sua roupa, escovar seus dentes? É legal levar a mãe para Campus Party, é uma coisa legal. Pode ser até muito divertido isso. Fazer uma brincadeira de levar a mãe para Campus Party. Mandar uma foto da mãe também. Vamos pensar em fazer um concurso disso. Mandar uma foto da mãe pedindo o ingresso. Mas como é que a gente vai saber que é a mãe também, né? De repente ele acha a vizinha dele, que é super divertida. Ele mora sozinho, tá longe da mãe, não tem como mandar uma foto. Mas seria divertido isso, viu? A Cissa já mandou Tô foto. acertando aqui com o Anderson. Galera, fala galera. Melhor tá, é de grátis. Aliás, cambada, vamos twittar essa porcaria porque ainda não entramos no Trend Topics. E se não entrarmos nos Trend Topics, não tem ingresso. É a regra!
Se bem que a gente está pensando seriamente em quebrar essa regra, mas por enquanto é a regra. Aliás, as regras estão aí para serem quebradas, né? Quero meu ingresso. Castrezana, chegamos agora e Castrezana já chega com os dois pés em cima da mesa. É isso aí. É isso aí! Então, Castrezana, sabe quem nós temos aqui engatilhado já? O quê? O nosso amigo Anderson O Anderson já tá aí? Stoffenhaus. Como é que é o nome dele? Anderson Stoffenhaus, Stoffenhaus. que é o rapaz responsável pela coordenação da área de simulação da campus, o assessor da área de comunicação. Vamos convidá-lo a participar? Sim, fica à Vocês sabem o que vontade. acontece. O pobre do cearense aqui cai do vídeo na hora que entra o convidado. Nem ligo. Então, nem liga. Então, diga tchau, Mário. Tchau, Mário. Vamos convidar alguém aqui. Cadê o Anderson Cadê o Stoffenhaus? Anderson? O povo está perguntando se vai ser rede sem fio. Ah, uma das sugestões que já deram pro José Maria foi de internet via rede elétrica. Seria legal mostrar a internet via rede elétrica, né? É uma novidade isso. Epa! Epa! O Regis sumiu, ele está chamando o Anderson. Alô, Anderson. Opa. Opa. Beleza, Eu, boa noite. Boa noite, cara. Tudo bem, Anderson Stoffenhaus, nosso amigo assessor de conteúdo e também amigo do É quase Castrezana. isso. Isso, assessor do conteúdo, não, desculpa. O conteúdo da área Assessor da de área de simulação. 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 É porque eram divididos em conteúdos. Esse negócio de área para mim é novidade. Era o conteúdo que era de música, né? Era o conteúdo que era blog, que agora são redes sociais, games e tal. Então, eu acabei fechando a minha pauta, que legal. Ô, seu Anderson. E então, eu tava vendo. Vai conversando aí, Castro, Anderson, enquanto eu está abro, aí? Está me manda bem. ouvindo? Anderson, Tô ouvindo sim, tá cara. me Tudo ouvindo? bom? Sim. E aí, o que você acha dos vídeos que eu estou Você. colocando aqui? Cara, bacana, viu? Só complementando, você já falou logo de início aí que eu era corintiano, né? Você só esqueceu de complementar, né? Somos Somos. corintianos, maloqueiros e sofredores com muito orgulho, né? Sim, lógico. A gente sofre, mas a gente continua ali. Pô. Eu não consigo entender essas coisas de futebol assim, não. Cara, não precisa entender muito, não. É só torcer e tá valendo. Ah, eu nunca. Acho que o meu lado geek sempre foi muito. Jogo pra mim era só o PES e o FIFA. E o Superstar Soccer do Nintendo. Do Super Nintendo. Então nunca me relacionei muito a isso. Ah, Deixa eu só cara. perguntar uma coisa antes de falar aqui com o Anderson. Vocês estão mandando as dicas para as camisas, as frases para as camisas, senão não ganham. E eu estava vendo aqui o nosso amigo Stoffenhaus, ele é, na verdade, programador, não, é formado em processamento de dados e trabalha com TI, desenvolvimento de websites, design digital e tratamento de imagens. E como é que tu chegou nessa área de simulação, cara? Então, além do futebol, né, a outra área que sempre me interessou aí foram os jogos eletrônicos, né, e especificamente a parte de simuladores aí, simuladores de voo, né, de combates aéreos, né. Eu tenho uma paixão assim por aviões da Segunda Guerra Mundial. Então, já vai fazer uns oito anos. Vamos fazer 9 anos agora em abril, né, que eu tenho um esquadrão virtual. Né, de combate aéreo virtual. E a gente tem um site, né, que é o 422ndbrasil.com. E através desse site,
né? É, o pessoal lá da Espanha, o Mandra, encontrou a gente, porque a gente costuma realizar alguns torneios internacionais, e a partir desse contato, a gente começou a se envolver com a Campus Party aí já desde a primeira edição. Mas me diz uma coisa, quando você disse que tem um grupo e ele é online, então ele é como se fosse um esquadrão, né, mesmo? Vocês chamam de esquadrão 422ND, né? E fazem voos, mas tem alguma coisa, a intenção é mais simulação de voo, como quando você fala de Segunda Guerra Mundial, tem disputa com outros esquadrões, simulações de combate. Rola isso também com outros grupos? Tem, o tempo todo, né? As arenas que a gente costuma participar, elas estão sempre assim bem recheadas de pilotos estrangeiros, né? Semana passada a gente teve que fazer um chamado de urgência porque a gente estava caindo uma posição no ranking, né? E a gente se conectou online para dar um pau no esquadrão chinês lá. Conseguimos, quando deu meia-noite, fechou o server e a gente acabou em primeiro lugar, né? Mas as Botaram os batalhas chineses aéreas, para elas correr. realmente sempre ocorrem, botamos eles para correr. Elas sempre acontecem assim em teatros de operações históricos, né? Que é o que a gente geralmente mais valoriza dentro do esquadrão, né? A gente não é só a parte de diversão ali, a gente tem um leque cultural que a gente procura aproveitar, né? E passar para quem gosta e participa dessa brincadeira aí. E quando tu fala de teatro na área, me meteu um seriado que passa, não sei se é no Story Channel, que é Combates Aéreos, que eles fazem isso, né? Eles lhe colocam quem está assistindo no momento exato de um determinado combate aéreo. Vocês conhecem esse seriado? Já viu? Então eles fazem entrevista com o piloto Sim. que estava lá, eles mostram. Então vocês também têm isso de estudar determinados combates que aconteceram? Sim. Muitos dos combates que a gente realiza, eles são. Não dá para falar que são representações idênticas, né? Mas são os mais próximos possíveis do que realmente aconteceu, né? Então, por exemplo, quando a gente simula lá. Sei lá, uma invasão na Normandia, né? É uma campanha que ela vai começar geralmente de madrugada e ela vai ter aquela representação onde vai ter um pessoal que vai ter que saltar de paraquedas num determinado ponto, depois de algumas horas vai ter um pessoal que vai lá com os bombardeiros fazer bombardeiros da praia, aquelas coisas assim. Né? São umas representações de combates que realmente aconteceram, né? E isso é geralmente que a gente leva lá para Campus Party, né? A gente mostra para o pessoal, procura mostrar para o pessoal esse lado histórico dessas campanhas, né? É uma questão até de conscientização, né? A gente vê o que aconteceu, o pessoal fica mais envolvido com o tema e cuida, né? Para que isso não aconteça de novo, né? A gente deixa só na brincadeira. Não, pois é, mas é o que eu ia. Era a minha próxima pergunta, eu ia te falar. E trazendo isso para o público da Campus, o que é que vocês vão. Isso, o que é que você pode, pelo menos, adiantar já do que vai estar à disposição deles em termos de experiências? O que é que eles podem experienciar lá no, na Campus, nessa Eu sua vou área de interromper um simulação? pouquinho, eu vou interromper um pouquinho, porque isso eu já sei que o Anderson já me contou que eles vão ter um carro de Fórmula 1 em tamanho real lá. Sério? Não sei se eu Tá podia brincando, falar, né? Já falei. Eu ia fazer uma surpresa, mas não tem jeito, tudo que é surpresa aqui no Geekvibration já aparece antes, né? Mas me diz uma Mas coisa, assim. Anderson, é o de Fórmula 1 mesmo ou é carro de corrida? É assim. A gente sempre leva lá para a Arena os cockpits DIY, né? Que é aquele do it yourself, né? O homemade, como a gente chama, Não, né? entendi E muita coisa aí algumas não. cabines. Voei aí As agora. cabines, a gente leva as cabines homemade, né? Essas feitas em casa, né? Certo. E a cada ano a gente tem tentado levar assim alguns cockpits e algumas cabines que são mais fiéis aos reais que elas representam, né? Então a gente começou com essa parte de simulação de carro na Campus Party o ano passado. Para 2011 a gente já tem aqui programado e a intenção de levar
um carro de Fórmula 1, né? Ele é um cockpit representando uma Ferrari, que é a F60, e onde o pessoal vai poder experimentar e ter a sensação real de pilotar um carro de Fórmula 1. Né? Essa é uma das surpresas. Né? A gente vai ter outros cockpits, que são cabines fiéis de aviões, como a F-18 também. Certo. E uma novidade, né? uma coisa bacana que a gente vai levar lá para Campus Party em 2011, que todos os campuseiros, todas as áreas vão poder participar também, que é muito bacana. É, que vão ser atividades no Second Life. Né? Uhum. Um simulador aí que muita gente achou que estava morto, mas muito pelo contrário, ele vai muito bem, obrigado, com força total, com comunidades bastante expressivas brasileiras e fiéis, né, que a gente vai estar mostrando lá. É, a comunidade que vai estar realizando essas atividades dentro do Second Life lá, por enquanto a gente tem o Futeiro Cultural, né, uhum, que é uma comunidade muito bacana, é uma comunidade de artistas, né, e eu acho bacana, eles têm uma definição, né, para o Futeiro Cultural, para essa comunidade deles, que eles se autodenominam como uma estrutura nômade, né, que está à disposição de todos os artistas, né. É uma obra de arte em mutação, né, dentro desse mundo da simulação, né, dentro desse mundo da tecnologia, né. E como você sabe, o Second Life, ele é assim, ele é um simulador, né, que evoluiu, que hoje, né, todo mundo no Brasil tem condição de utilizar, coisa que há 3-4 anos atrás não era muito acessível, e a gente vai estar lá mostrando isso. Certo. E tu falou muito da parte histórica, e eu me lembro na última Campus, eu vi que vocês levaram artefatos de guerra pra lá. Aquilo ali é teu? Foi. Não, aquilo lá, assim, eu tenho contato com algumas pessoas e elas têm, assim, são peças de museu, né, de colecionadores, né, todos aqueles artefatos que viu lá na Campus passada são artefatos originais, né, peças de colecionadores mesmo, que a gente colocou lá para criar, assim, uma ambientação maior dentro daquela tenda, né, onde a gente estava fazendo justamente com que as pessoas experimentassem os caças militares, tudo. Então a pessoa entrava ali naquela tenda, ela já começava a escutar aquela musiquinha de época, que era uma coisa meio anos 40, né, anos 30, né, já tinha todos aqueles aparatos do lado, assim. Então, a simulação é isso, né? É uma forma de você enganar os seus sentidos, vivenciando uma coisa que tem que ser real, né? Então, a gente tenta aproximar o máximo possível isso dos campuseiros, né? Ah, tá. E eu acho legal aquela parte lá que você, as pessoas ficam à disposição. O Jeep lá só tem um certo problema. Toda vida que eu vou decolar, eu bato o avião, e quando eu vou pilotar o carro, eu não consigo fazer a curva e bato na parede. Para essas pessoas que têm essa dislexia igual a mim, o que é que acontece? Eu tenho algum problema neuromotor, algum problema de percepção, ou é mesmo porque tem que se acostumar, demora um tempo? Então, é justamente nesse aspecto que a simulação se diferencia dos games, né, dos jogos, né? A simulação, você precisa ter um conhecimento um pouco mais técnico, você precisa praticar, né, você precisa treinar, né, porque você está passando por uma situação ali, uhum, que é a mais próxima do real, entendeu? Então, assim, se você tentou decolar e não conseguiu, tentou pousar e não conseguiu, saiu correndo com o carro e bateu, entendeu? Provavelmente é porque você estava experimentando o equipamento com aquela mente ainda voltada para o jogo, né? Então você tem que fazer tudo com calma, devagarzinho, né, da forma, assim, mais correta possível. Mais mundo real. Nada de eu pegar um avião. Mais mundo real. Nada de game. Mundo real. A não ser que eu queira bater. Isso, exatamente isso aí. Olha só, é a simulação de algo real. Eu, né, tinha um grupo se de amigos. Se você for pensar... Desculpa, pode continuar. Se você for ver, durante a Segunda Guerra Mundial, não existia, assim, simuladores do nível que a gente tem hoje. Então, por exemplo, lá na RAF, né, na Inglaterra, os pilotos, eles iam aprender a voar em formação e fazer interceptação, esse tipo de coisa, andando em cima de bicicletas. Eles colocavam umas tábuas em cima do guidão da bicicleta, para fazer de conta que aquilo era um avião,
e iam para o campo. E eles tinham que aprender naquilo ali, né? Aí para você ter uma ideia, né? Se a gente tivesse os simuladores naquela época que a gente tem hoje, com certeza a perda de pilotos, né, por acidentes e falta de experiência teria sido bem menor. Uhum. E eu tenho um grupo de amigos, eu não tenho mais contato, mas na época eu tinha muito contato com eles, que eles eram muito vidrados em simuladores de avião e chegavam a contratar os pilotos daqui de Fortaleza, né? Pagavam hora para eles darem palestras por grupo, era um grupo de 6 a 7 pessoas, eles contratavam um piloto de profissional mesmo, né, que voava em comercial, voos comerciais, para dar justamente dicas de certas situações de voo, como é que deveria se conduzir, de pouso e tal. É, você também chega a ter esse nível, terem pilotos de verdade envolvidos nessa situação, pilotos comerciais, aliás. De verdade, é porque vários tiram brevê, né? Mas os pilotos comerciais também? Sim, sim. A gente tem essa parte de simulação comercial lá dentro da área de simulação também, né? E a gente sempre tem muitos comandantes que são convidados, eles vêm, eles dão instruções, eles explicam para o pessoal, né? E muita gente faz esse treinamento, né, antes de brevetar, em simuladores, né? Aqui em São Paulo a gente tem algumas empresas que elas possuem simuladores, eles são homologados pela ANAC, e as pessoas elas fazem o treinamento lá. Inclusive, um desses simuladores, né, de uma dessas empresas, já esteve com a gente lá esse ano e vai estar com a gente de novo no ano que vem, que é um simulador de um Boeing 777. Ah, tá. Cara, mas é engraçado que quando tu fala simulador, a gente chega lá, é um simulador de verdade, é um cockpit inteiro, né? A pessoa senta e se sente, cara. É incrível. Quer dizer, eu senti matando 300 pessoas quando o meu avião bateu. É, cara. Eu me senti você vai gostar mais. Dá um cara da Al-Qaeda. Uhum. Você vai gostar mais de um simulador novo que a gente também vai colocar lá. É, era para ser uma surpresa, mas já que como a gente está falando sobre as surpresas aqui no Geek Beast, então eu vou contar para vocês. Se você puder adiantar alguma coisa, legal. É, não vou estragar você mais. Você comentou que você, quando pega um carro, você bate, você, né, capota. Imagina você ter essa sensação de estar capotando num carro de verdade, né? Se você vê o carro capotando lá, você capota junto com ele, né? A gente vai ter um simulador lá, é o Motion FX, né? Que ele vai vir lá de Porto Alegre, e ele simula capotagens, né, e loopings, né? Então, quando você capotar com o carro, você vai virar dentro do simulador. Quando você fizer um looping com o avião, você vai fazer aquele looping junto, né? Isso é um simulador construído por brasileiros aqui também, e vai ter lá. Isso é um simulador. Ou seja, esse aí eu não vou querer bater. Aí a pessoa já, não, eu vou diminuir porque o negócio aqui vai me jogar de um lado pro outro. É, esse aí é aquele simulador que depois do horário do almoço eu vou ter que deixar umas 2 ou 3 horas desligado, né? Senão, você já viu o que pode acontecer, né? Esse vai animar a nossa madrugada. Não vai deixar ninguém dormir, né? Deixar ninguém dormir. Olha só. Eu acabei de receber uma notícia aqui outro, muito produção. Bacana também. Só então repor a nossa amiga aqui um minuto que a gente recebeu notícia direto da nossa transmissão. E nós somos Trend Topics, é isso, Trezana? Sim. Confirma? Sim, a última vez que eu vi estávamos em oitavo. Nossa, confirma já? A última vez que eu vi estávamos em oitavo e subindo. Não. Eu estou recebendo notícia do Super Mario. O Super Mario está falando que... Will! It's me, Mario! O Super Mario está dizendo que já estamos em sexto. Que beleza, já estamos em sexto. Eu quero mais. Vamos tweetando. E obrigado a todos vocês que estão ajudando. E a gente está aqui agora em sexto local, sexto lugar. E vamos continuar com o nosso amigo aqui mais um pouco, com o nosso amigo Anderson. Anderson, tu não acampa lá, cara? Vamos acampar dessa vez? Vamos fazer uma festa de madrugada? Opa. Botar esse simulador pra
Passar uma pancada batendo lá. É. Rodando. Eu geralmente sempre deixo a minha barraca high-tech reservada lá, né? E eu procuro passar pelo menos uma ou duas noites. Mas tenta se colocar na situação de alguém que tem que coordenar uma área daquele tamanho, cheia de atividades, o dia inteirinho, né? Então, se eu não dormir à noite, cara, no dia seguinte não tem condição de fazer mais nada. Então, às vezes, eu sou obrigado a não ficar lá, pra ter um pouco de silêncio, né? Porque o mais legal da Campus Party é aquela madrugada, é aquela noite que o pessoal faz aquela bagunça toda, né? E eu, do jeito que eu sou, também ia querer ficar nessa bagunça. Como ia virar a noite. aí no dia seguinte não dá, a gente já não tem mais 18 anos, né, cara? É, tá certo. Eu ainda tenho quase 18 anos. Assim, eu lembro que a gente convidou o Zer, que é da parte de games, aí eu disse, Zer, vamos numa disputa de Rock Band quando chegar lá. Aí ele, cara, é porque eu não tenho tempo pra jogar também. Pô, deve ser muito. O cara deve ficar se mordendo, né? Com cuida da área de games, ou cuida da área de simulação, e não tem tempo pra brincar lá, né? Então, acho. Você deve ficar se mordendo de vontade, pelo menos. Cara, eu mesmo quase não consigo utilizar os equipamentos que eles têm lá. É assim, só naquela hora que o pessoal foi almoçar, ou de manhãzinha, quando todo mundo tá dormindo, que eu vou experimentar um pouquinho alguma coisa. Senão, não tem jeito também. Ah, tá. Então, vamos agradecer a nossa participação aqui. Anderson, você quer vender mais o seu peixe? Falei do seu site. O Castrezana vai botar o teu site embaixo para quem quiser acessar. E reuniões que vocês fazem, alguma coisa para os nossos amigos campuseiros. A palavra é sua. Castrezana, por favor, bota o endereço do site. Cadê o endereço do site? É 422nd.com.br, não é isso? .com.br. Anderson, falei certo? É 422. É quase isso. É 422nd Brasil. Tudo junto. Eu vou soltar no Twitch ali, ó. Tá. 422. O Castrezana vai colocar na tela. Tudo junto. Pronto, tá ali. E aí, na tela. Quem quiser, quem já gostar dessa área. Sem BR. Quem já gostar dessa área de simulação. Ou quiser dica dessa área, pode acessar o site do nosso amigo Anderson Stoffenhaus. Como é que fala seu nome? Como é que fala o seu sobrenome, Anderson? Stoffels House. Podia fazer um concurso aí. Quem conseguir falar o nome certo, ganha ninguém. Que ninguém consegue falar. Stoffels House. Stoffels House. O que é isso? Alemão? Pronto, austríaco? Isso. É alemão prussiano. Alemão prussiano. Ainda é chique, tá alemão prussiano. Chique. Isso. Então, o que acontece? Eu vou agradecer aqui a nossa presença do nosso amigo Anderson Stoffelhaus. Acho que eu tentei. Falei mais ou menos parecido. O Anderson Stoffelhaus, que ficou até de madrugada, até uma hora dessa da noite, cansado, mas participando. Eu quero desejar muita força e muita energia na próxima Campus, que eu sei que você vai precisar. E, cara, muito legal. Eu vou querer brincar um pouquinho nesse que simula totalmente um acidente. Não que eu vá cometer um acidente, lógico. Se eu melhorar minha coordenação motora, até lá. Eu esqueci de falar de um que vocês vão gostar também. Para quem gosta de avião, vai ter um simulador lá de um F-18 Hornet, que era o caça padrão da Marinha Americana, que é um cockpit perfeito desse caça, com a bola em cima e tudo. Você fecha, você vai se sentir dentro de um caça desses aí, vai ser bem bacana. Eu ia perguntar se era mais bem feito do que aquele de helicóptero. Teve um de helicóptero esse ano que foi fantástico. Você estava dentro do helicóptero, que fechava, né? Era assim. Era um do Apache, se eu não me engano. A gente tinha um Black Shark lá, que estava dentro da tenda. Né? Isso era a tenda. Três telões na frente. Tudo. O da tenda. Isso, a gente vai ter isso aí lá, sim. Pronto. Mas esse de F-18, ele é o cockpit perfeito do avião.
Eu tô vendo que você vai precisar de muito Vocês vão ver, vocês vão espaço ver. lá, né? Ah, isso aí, meu amigo. Isso aí é um pequeno detalhe que eu e o tio Mário, a gente sempre tem que conversar um pouquinho. Vai ter Já quantos preciso de um andares, pavilhão. André? Eu preciso de um pavilhão só para mim, o que Eu vocês tô acham, notando. André? Fazer a campanha, um pavilhão só para simulação. Então, É, a gente tem precisa de quantos espaço, né? andares lá, então? Vai ocupar uns três, vai dar para fazer uns três andares para ti. Olha, esse vai ser interessante, né? Se tivesse dois andares, ia ser bacana, né? Olha, então tá, Anderson Stoffel House. Ainda não falei certo, não. A gente se vê lá na Campus Party. Ah, é isso. Obrigado pela participação. Quando você tiver novidades da área de Beleza. simulação, manda pra gente poder comentar aqui. E eu te prometo que eu nunca vou passar um vídeo que nem aquele que o Paco Ragadielis passou aquele dia. Ah, eu agradeço e muita gente também. Mas tudo bem. Então tá bom. Boa noite pra vocês aí. Valeu, Eu vou Anderson. Muito tentar dormir obrigado. e agora para acordar amanhã às 6 horas de novo. Eu que agradeço. Um abraço para vocês. Boa Boa noite, sorte. confuseiros. Até mais. Tchau, tchau. Mas... Castrezana, eu tinha separado aqui um dos ganhadores da caneca, cara. Tinha. Deixa eu voltar aqui. Tinha Volta sua sim. câmera. Deixa eu mandar buscar, fazer a busca aqui no Volta sua câmera, Brasil. cabeçudo. Ah, não tá dando para voltar aqui. Deixa eu tirar o Anderson. Eu acho que eu vou ter que desligar, Castrezano. Que beleza. Nossa, estão ligando pra câmera dessa. Eu vou ter que desligar a câmera, cara. Desliga a Ou eu vou câmera. desligar aqui e ligar novamente. Sim, senhor. Não, vou ter que desligar o Skype. Boa sorte. Ele vai ter que desligar o Skype. Ok, deixa eu colocar aqui de novo. Mudar tudo. Bem, para quem não sabe, esse aqui é o estúdiozinho de onde eu transmito. Essa menina bonita aqui atrás é a Bruna. Ah. Oi, Bruna. Oi, Bruno. Olha lá, o Regis voltando. Tá no vídeo. Quer dizer, você ainda não tá no vídeo, você não ligou o seu vídeo. Agora sim, vamos achar você aqui de Não, aqui novo. eu liguei. Pera aí. Tcharam. Olha só, o Gusticol tá assistindo, que é o nosso amigo do Coruja de TI. Você sabe dizer se o Gusticol está nos acompanhando? Ah, não sei dizer. Não estou vendo o Porque olha, Gusticol eu por aqui. tive aqui. Eu tive um aqui que, se fosse, como eu falei, uma camisa que tem tudo a ver com a Campus, teve um aqui que foi perfeito, cara. Mas aí eu acabei fechando. Que ele tinha colocado. Eu não quero dizer, porque senão alguém vai twittar. Eu gostaria de saber da nossa produção, o Castrezana pode falar aí. Em que posição nós estamos no Trend Em que Topics? posição nós estamos no Trend Topics? Posição, produção. Que posição? Posição, produção, produção, posição, produção. Cadê? Ih, deu um pau aqui com a produção. Calma que a produção já vai dizer em que lugar estamos. Aliás, deixa eu ver um negócio aqui. Eu vou colocar um videozinho. Vou colocar dois videozinhos em Coloca aí enquanto seguida. Eu vou colocar dois videozinhos em seguida aqui. Pera aí. Primeiro o Pac-Man humano e depois o Tetris humano. É um videozinho bem simpático que já rolou pela internet já faz algum tempo, mas tem muita gente que não viu. E aparentemente já estamos em sexto
na Trend Topics Brasil. Temos que subir isso, hein? Temos que chegar em primeiro qualquer dia desses. E mais, temos que pensar grande. Nós temos que chegar no Trend Topics Mundo. Worldwide. É isso aí, cambada. Então vou colocar um videozinho simpático aqui do Pac-Man para dar uma animadinha. Ok, Castrezano. Vai lá enquanto eu procuro aqui. Procura aí. Se vira! Ô, gente, sem ter o que fazer para fazer esse videozinho também, né? Poxa vida, haja paciência.
Haja gente pode fazer paciência. lá no Med Camp. Fazer um videozinho desse no Medcamp? Sentado no chão, na grama. É, vai ter um bando de gente. Aliás, o Medcamp já tem faixa, Regis. Uia! Já estamos com umas faixinhas. Ai, descobrimos que tem uma. A Cissa Gato, ela tomou um gancho do Twitter, de tanto que ela tweetou, de tanto que Eu ela vi. colocou a hashtag Separte, ela Tá, tomou um mas aí gancho. a Carol deu uma boa ideia. Diga. Uma boa ideia, ela vai ser entrevistada no próximo programa. Sim. Vai começar, Isso é divertido. é? Aqui, agora que começou o segundo vídeo. Aí agora começou ainda? Tá tão lerdo assim? Sim, avisa. Sim, senhor. Peraí. O que que você falou, Bruno? Eita. Tum, tum, tum. Peraí. Fala, o que que é isso, Regis? Essa cara aí que tá mostrando faz horas? Você está esperando Estou aparecer o mostrando lag aqui aí, só vai o ficar print. 2 horas mostrando essa carinha aí. Não, por isso que eu pedi que avisasse, porque aqui tá muito lag, Tá então. muito lag, mas tudo bem. Ficar esperando o sinal, mas tudo Tá bem. uns 2 minutos de lag, mas tudo bem. Tudo bem, eu deixo. Depois que acabar o programa, eu deixo 2 minutos rolando o videozinho lá para todo mundo assistir tudo e eu não encerrar a transmissão antes do final. Castrezano, eu estou recebendo uma notícia aqui do Mário, que ele recebeu da produção. Diga. Ligaram para ele e estão dizendo que agora nós estamos em quinto lugar, nós estamos no top 5 do Trend Isso é Topics. bom, isso é bom. Acredita? Isso é bom. Que legal! E para comemorar, eu estou pensando em entregar logo duas dessas canecas do Coruja de TI. Vocês que estão aí acessando, que querem saber notícias de tecnologia, notícias de informação, novidades, entrem nesse site www.corujaditi.com.br do nosso amigo Ghost É um Call, amigo do nosso. arroba Ghost Call, Isso não é um amigo jabá nosso. pago. Ele é amigo nosso mesmo. Ele vai estar lá na Campus Party dando dicas de TI. Ele entende muito de TI. Qualquer dia a gente coloca ele aqui para falar. Ele inclusive avisou que vai levar três antenas wireless e vai disponibilizar duas para a galera. Que Uma ele vai ficar para beleza. Olha ele e só. duas ele vai O disponibilizar cara é para o muito boa pra. pessoal. Cara é muito gente boa. Então, eu pedi aqui para a produção começar a separar as frases e duas que eu acho que merecem logo para a gente levar essa caneca. Vocês vão ter que falar, essas duas pessoas que eu estou dizendo, vão ter que falar com arroba gusticol. Castrezana, pode fazer esse favor? Como assim? Arroba gusticol. Deixa eu E eu colocar aí o estou arroba Gusticol. selecionando Peraí. agora o Rodrigo Tambara. Você só bota o arroba gusticol, certo? Cadê? Sim. Rodrigo Tambara pode começar a entrar em contato com o gusticol, que ele mandou a seguinte frase: caneca da CP, a única que não se parte. Então, ele fez o trocadilho da Separte. Boa, boa, Então, boa, boa, gostei. caneca da CP, a única que não se parte. Gostei, gostei, gostei. E aí, vai entrar em contato agora com arroba Gusticol e vai receber essa caneca. E eu vou dar uma segunda, que foi para o Alisson Franco. O Alisson Franco também vai poder entrar em contato agora com arroba Gusticol, porque essa vai fazer. Quando eu pedi assim, uma frase que significasse o que seria da Campus, e o Alisson Franco disse que é aquele som que o pessoal faz à noite, como é o som, Castrezana? Você já falou hoje como é o som que eles fazem? E aí o povo fica lá, madrugada inteira fazendo. Isso! O pessoal passa a madrugada inteira ajudando os outros a dormir fazendo isso. Então, o Alisson Franco vai entrar em contato com o arroba Gusticol. Por isso, na base do Fica a Dica, né? O Fica a Dica, que eles pedem para a gente dar dicas.
Levem, isso aqui é um protetor de ouvido. Você coloca, é um gelzinho que ele se adapta à forma do seu ouvido. Eu levei, é ótimo, evita os barulhos que você sente lá. Tanto que tem dois usados aqui, tá? Levem protetores de ouvido se vocês forem dormir nas barracas lá, porque não é fácil não, meus amigos. O povo lá tem energia. Eles parecem que não dormem. Eu já acho que o pessoal consegue ficar até o fim das energias, porque a gente vê a galera esparramada nos sofás, no meio do barulho todo, dormindo ali, eles já estão hibernando. Sim, o povo dorme muito. Nós caímos, nós estamos em nono no Trend Topics. Não vamos parar. Vamos manter, vai, vamos subir esse negócio. Eu vou passar um videozinho aqui do Fica a Dica. Cadê? O Maurício Beltran, o arroba mbeltran, ele fez um videozinho. Ele é do precavido.com.br. Ele fez um videozinho bem legal do Fica a Dica. Eu vou passar esse videozinho aqui agora para vocês terem uma ideia. Foi um videozinho bem legal que ele mandou. Eu sugeriria que vocês também mandassem videozinhos pra gente, porque ficou legal, ficou legal. O cara é bom para fazer vídeo. Então tá, cambada. Continuem tweetando. A gente caiu para nono. A gente quer pelo menos terminar o programa dentro do Trend Topics. Não vamos parar de tweetar. Não vamos deixar ninguém E passar a o que que eu gente. vou sugerir para gerar assunto? A gente ainda tem mais duas canecas dessa para sortear. Se Sim. surgirem frases interessantes, então a gente vai sortear ainda. E as garotas já estão mandando as fotos, né, para concorrerem ao ingresso. Sim. Não, tem A gente vai ingresso já ainda. escolher. Tem ingresso ainda. Então tá, vou passar o videozinho. Continue mandando suas frases, já tem duas dessas aqui. Sim, senhor. Opa, deu um eco grande aqui que eu tenho que desligar. Sempre esqueço de desligar. Quem fez esse vídeo foi o M. Beltran, aqui ó, precavido.com.br. .com.br. E o atabaque do Regis não para. Tunga tacada, tunga tacada, tunga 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 tacada. Pipoca, tô fazendo pipoca. Pipoca, tô vendo. Voltamos com as nossas imagens?
Voltamos com as nossas imagens. Imagens não, vídeos, né? Imagem é... parado. Quer ver o que falta? O que falta? A gente está pensando em fazer um esqueminha novo. É a imagem. A gente está pensando em fazer um esqueminha novo para a semana que vem. A gente convidar alguns blogueiros que participaram das outras Campus Party para virem aqui falar. Eu tiro a cara do Regis e coloco outros blogueiros aqui falando. Estou pensando seriamente nisso. Eu também nem queria ficar aqui. E expor minha imagem à Medina. O quê? E a imagem? Ah. Não sei. É a imagem parada que você falou? É, você falou as nossas imagens voltaram. Não, os nossos vídeos. É. Então, se vocês tiverem sugestões de blogueiros que participaram, se vocês souberem de alguém que seja legal para estar aqui conversando, podem dar a dica, a gente vai convidar na semana que vem. Não sei se na semana que vem já, mas a gente vai começar a trazer uns blogueiros que participaram, até outras pessoas que não necessariamente eram blogueiros, para dar a opinião de como foi a Campus Party, do que eles fizeram. Vamos pedir para eles sugerirem também, Castrezana? Sim, sugiram. Eles colocarem nome de blogueiros que a gente pode convidar para conversar aqui também e twittar isso, o nome dos blogueiros. Sim, seria legal. Então, aí a gente convida os blogueiros e já vai dizendo, olha, vocês foram chamados, convocados pelos campuseiros porque eles querem que vocês participem também desse evento. Isso não só blogueiros, né? A gente tem muitas pessoas aí na internet. Sim, inclusive líderes de caravanas, essas coisas. A gente vai vloggers. Organizar. Vloggers. É. Trazer o Felipe Neto aqui. Aí acabou. Aí bomba tudo. Mas o Felipe Neto eu acho que nunca participou. O Felipe Neto vai ter que ter uma boa conta. Eu acho que o Felipe Neto nunca participou da Campus Party. Tenho a impressão. Não lembro de tê-lo visto lá. Gente, mas mandem suas sugestões que a gente dá uma olhada. Sim. Mandem sugestões. Então, o que é que nós temos aqui que nós podemos organizar? Como é que está a história das fotos? Atenção, produção, como é que está a história das fotos? A gente já tem um bom número? Aliás, uma pergunta. Para quem está assistindo e não sabe se alguém... A gente não falou do follow-up ainda. Para quem entrou agora e está assistindo... Para quem está assistindo e quiser twittar alguma coisa e quer que nós leiamos, então tem que botar a hashtag CP Brasil, certo? Até porque a gente quer continuar nos trend topics, que nós caímos de quinto para nono. Mais um e a gente despenca. Então eu vou pedir que a gente dê uma bombada nisso. Mas agora vamos para o follow-as, Castrezana. É verdade, a gente não falou do follow-as hoje, né? Vamos para o follow-as. Tá, como é que a gente vai fazer o follow-as hoje? Bem. Nós precisamos de, primeiro, alguém para receber o Foloazo. E para receber o Foloazo, ele tem que estar seguindo o perfil Foloazo. E ele tem que estar seguindo o nosso perfil Geek Vibrations. É isso? Perfil Foloazo? Tem um perfil Foloazo? Tem um perfil Foloazo. Ou então, você quer só o Geek Vibration? Não sei. Vamos lá. Poder de decisão, força na peruca. Aliás, uma denúncia, o nosso amigo Castrezana recebeu... Olha que eu faço a sua denúncia também. Olha que eu faço a sua denúncia também. Paco confirmou. Ah, eu vou fazer a sua denúncia. Vou deixar essa denúncia para a próxima. Não, amigos, eu não uso peruca embaixo do boné. Para que antes que vocês saibam, é uma mentira. Olha, vejam só, meu boné não tem uma peruca aqui. Não tem, tá? O cabelo tá aqui. Tá ralo, mas tem o cabelo ainda. Me disseram que você usa corega na peruca. Corega na peruca. Não, não uso corega na peruca. É, aquele corega de dentadura tu usa para segurar os cabelos. Sei, sei. E a Dilma, vá bem? Não, nem votei nela. Aham. Ai, que beleza. Então, vamos lá, Castrezana. Alguém você acha que se destacou? Eu quero que vocês tweetem agora com a hashtag Foloazo e com a hashtag CP Brasil.
Ok? Fuluazo. Castrezana, bota como é Fuluazo aí, por favor. Ali na tela. Fuluazo e CP Brasil. E vocês vão twittar pedindo Fuluazo. E o que é o Fuluazo? A gente vai aconselhar que todo mundo que está assistindo agora o evento sigam a mesma pessoa que está assistindo, que está recebendo Fuluazo. Ou seja, essas centenas de pessoas que estão assistindo vão todos seguir esse rapaz. Por que, que a gente vai seguir? Porque no programa de amanhã pode ser você que ganha o Fuluazo. Então você vai ganhar centenas de seguidores de uma vez só. Semana passada depois, foi se vocês vão conseguir manter esses seguidores. Aí, se vocês vão conseguir manter esses seguidores ou não, aí é uma outra situação. Mas eu quero que tweetem agora com a hashtag Fuluazo. E eu quero que tweetem agora com a hashtag CP Brasil. Por que é que vocês merecem ganhar um Fuluazo? Então, o povo tá e sugerindo... vocês têm exatamente 5 minutos para isso. 5 minutos para tweetar. Tá, vamos na cambada. Tweetem, Fuluazo para a gente escolher alguém. Hoje quem vai escolher vai ser o Regis. Quem vai anunciar vai ser o Regis. Hoje eu estou deixando na mão dele. Semana passada a gente decidiu que seria a Cissa. A Cissa hoje, ela tweetou tanto que o Twitter tesourou ela um pouco. Então a gente precisa de pessoas assim nos apoiando. Pessoas que tweetem sem parar. Se a Cissa ainda está assistindo o nosso programa, como eu acho que está, Cissa, nós vamos fazer o seguinte: programa que vem, eu vou logo confirmar aqui com o Castrezana e a nossa produção já vai ficar sabendo. Semana que vem, nós queremos entrevistar você aqui, pelo honra ao mérito, por você ter merecido, pelo tanto que você tuita e nos ajuda a divulgação. Então eu quero uma entrevista, Castrezana, anote isso aí. Eu quero entrevista com a Cissa Gatto. Nós vamos entrevistá-la para falar sobre a campus, para falar sobre a expectativa dela, porque a primeira campus, ela está nessa expectativa ainda, no programa da próxima quinta-feira. Ok? Ok, ok, Redinho! Como é que está o Fuluazo? Tem um monte de gente pedindo Ok, nós temos 5 minutos. Castrezão, a gente tem mais algum vídeo? Enquanto as pessoas pedem o Fuluazo, sim, eu quero que peçam com o asterisco Fuluazo e o asterisco CP Brasil, porque eu quero voltar lá para a Semana dos Trend Topics junto com o nosso amigo Castrezana e esse nosso programa Geek Vibration. Eu tenho um vídeo aqui que ele mostra a montagem da Campus Party 2010. Da Campus Party desse ano, que rolou no começo do ano. É um videozinho bem simpático. Deixa eu colocar esse videozinho aqui. Enquanto isso, vocês ficam tweetando, eu vou deixar como é que se chama isso aqui? A gravatinha, sei lá o nome dessa porcaria. Eu vou deixar aqui rolando. Então tá, continuem dando. A gente vai escolher o Fuluazo. Você vai ganhar milhões de seguidores em instantes. Mas hoje quem diz é o Regis, não sou eu não. Então tá, fui! Desse evento que o ano passado foi histórico, a gente espera que esse ano seja melhor ainda. Vim para conhecer a área de criatividade, blogs. Eu vim de Campos Goytacazes, estou na caravana aqui do IF Campos e a gente está na área de software livre. O ano passado eu vim na área modding, hoje eu volto para a área modding. Eu estou aqui na Campus Party para participar da parte de blog. Aê! Se você ainda não está aqui, pode vir que vai ser muito fera. Somos a maior campus party do mundo em número de atividades, em número de horas, em conectividade. A expectativa também é bastante positiva
pela receptividade que os internautas brasileiros têm recebido esse evento internacional. Então acho que o evento brasileiro, ele tem um pouquinho de sabor de cada parte onde tem Campus Party no mundo. Então acho que a expectativa nossa é bastante grande, não só pela programação, mas principalmente pelo lado humano que a Campus Party representa na vida de todos nós. A Campus Party continua trazendo os temas de fronteira da tecnologia, as principais linguagens de programação, de Ruby on Rails até PHP, Java, Lua. Teremos também muita coisa de realidade aumentada na área de vídeo, na área de robótica e na área de desenvolvimento. O que tem de mais avançado nas redes sociais? Nós vamos ter nas redes sociais a discussão da educação, da política. Esse é o ano político, mas também é o ano do compartilhamento das tecnologias. Trabalhando em novos modelos para a internet, em que estamos investindo grandes recursos da União Europeia, do programa de pesquisa, e já existe colaboração com o Brasil e com o resto da América Latina. Em primeiro lugar, o acesso à sociedade da informação como uma prioridade nacional. Eu acho que é esse que a gente tem que fazer cada vez mais com as autoridades. Mobilizar que essa seja a pauta das próximas eleições e para o futuro. O campo de discussão que está colocado aí não é nem estatal nem privado, é um campo de política pública. Campuseros presentam para companhias como Alcatel-Lucent, representa a oportunidade que nos dais de conhecer vossas ideias, vossos desenvolvimentos e de compartilhar com vosotros nossa tecnologia. Vou falar um pouco, e atrás do time mestrado também. As notas 5 dele não sejam consumidor genericamente. Esse profissional espera. E embaixo ali, aquele quadro. Trabalhar com batismo digital é fantástico. Por quê? Porque aqui as pessoas elas vêm com muito pouco conhecimento ou sem nada de conhecimento. E a gente tenta igualar no nível de conhecimento básico, porém revolucionário. Batismo digital é legal porque eu aprendi coisas novas. Eu não sabia que dava para andar nas cidades. Esse ano a Campus está ainda bem melhor, me surpreendeu com o tamanho, com o design e tudo, com as palestras dos convidados. Tem um monte de promoção, tecnologia de ponta, de última geração, e aqui que é o evento que você encontra de tudo e de todos. Esse evento é muito importante para o Brasil, ele trouxe uma inovação que nós ainda não tínhamos, que era o encontro de todas as comunidades que estão na internet, que têm uma vida online e que nunca se encontraram, nem as comunidades isoladas, nem entre todas. Esse é realmente uma grande novidade. De intercâmbio com as cidades, com o mundo. Um dos maiores eventos de tecnologia do mundo. Tá, o time desgasta, é uma grande ideia. É que você interage muito com o público, você produz conteúdo para alguém que está consumindo esse conteúdo na internet. Todos super ligados em computador participam a partir de hoje do maior encontro digital do planeta. Esse lugar ele tem um produto, eu acredito que daqui saem muitas ideias. Você pode jogar com muitas pessoas de uma vez só, num ambiente como o da Campus Party. O debate foi mais uma maneira de discutir assuntos comuns entre pessoas tão diferentes. Temos gente que vem por la tecnologia propriamente, freaks de la tecnologia, outros que vêm por os aplicativos, tudo que se pode fazer com tudo isso, em termos de cultura, em termos de conhecimento, em termos de informação, em termos de trânsito afetivo. Vocês, os geeks aqui nessa sociedade fantástica, há 5 anos, daqui 5 anos vocês vão ter um código melhor, um insight melhor sobre como transformar a sociedade que qualquer uma das outras forças resistiriam. Vocês têm que utilizar esse poder para o bem. Muito obrigada. Pronto.
pronto, voltamos aqui depois de vocês assistirem um vídeo legal sobre a Campus Party 2010. Para quem não conhece, para quem nunca foi, esse vídeo mostra mais ou menos o que acontece lá, como as coisas acontecem, quem somos, onde estamos, aonde vamos dentro da Campus Party. Campus Party 2011, a ideia é ser muito melhor do que foi a Campus Party 2010, com muito mais novidades, muito mais coisas legais para ver, para participar, pessoas interessantes para encontrar. A gente vai estar lá, eu e o Regis. E é isso, eu acho que quem ainda não comprou o ingresso, não perca tempo, porque depois vocês só vão conseguir na sorte aqui com os sorteios que a gente vai fazer até a Campus Party. Teremos... Eu já falei para vocês. Geek Vibrations todas as quintas-feiras. Os 6.500 ingressos. Dos 6.500, 4.500 já estão vendidos. Faltam 2 mil só. Isso há 2 dias atrás. E só com 16 dias de venda. Certo? Castrezano, nós já temos aqui o resultado das votações. A nossa equipe de produção, o Super Luiz, a fantástica Nath e a nossa maravilhosa Carol já fizeram o levantamento junto com a Bruna e nós já temos o resultado do Foloazo e das garotas CP Brasil. Sim, o que, como é que a gente faz isso? Primeiro? Não sei, fica à vontade. Não sabe? Hoje é por sua conta. Vamos lá, amigo. Semana passada fui eu que anunciei, hoje é a sua vez. Então vamos pro Foloazo. Então vamos pro Foloazo. Então, quem ganhou o Foloazo? Antes de divulgar quem, eu vou mandar logo aqui no Twitter, no Skype, para você poder colocar na tela no momento exato, tá bom? Sim, senhor. Então vamos lá, se preparem. Todo mundo vai passar a seguir. Vamos ver quem, que eu também não sei quem. Porque hoje eu tirei o corpo fora, hoje eu resolvi não brincar disso. Deixei a produção brincar, deixei o Regis decidir. Hoje eu sou corpo mole. Hã? Hoje eu fiz corpo mole. Você é o estúdio. Hoje eu tô de editor aqui, fico cortando, botando musiquinha, botando som, botando vídeo. Cadê? Deixa eu ver o nome, peraí. Então, gente. Então, peraí. Prepara aí, certo? Mas não diz agora, não divulga agora. Colocando. Eu vou explicar ainda por que ele mereceu. É ele? Já entregou que é ele? Homem, é um garoto. Já sim, é um homem. Que vai ganhar o Follow Azul. Ok? Posso divulgar? Pera aí. Atenção. Pronto, a hora que gente, você quiser. Gente, o que é o Follow Azul? A hora que você quiser. Ok, eu vou pedir que todos vocês sigam essa pessoa que a gente vai indicar, porque o cara é muito boa praça, o cara é muito gente boa, e eu não tô falando isso da boca pra fora. Porque é uma pessoa que é muito precavida e que sempre leva muito material para emprestar às pessoas lá na campo. Justamente porque ele é muito precavido, ele já tem um blog chamado precavido.com.br. Tanto ele foi um destaque na quantidade de tweets hoje, quanto ele foi o autor desse vídeo que vocês viram há algum tempo, alguns minutos atrás, falando sobre dicas do que levar para a Campus Party. E ele é o M. Beltran, Maurício Beltran, do blog precavido.com.br. Cadê o Maurício? Vou segui-lo agora, que eu ainda não o sigo, imagino. Eu vou seguir, mano. Eu estou clicando em follow. É isso, Castrezão? Estou seguindo o nosso amigo Maurício. Maurício, está na sua responsabilidade agora nos manter como seus seguidores. Então, pessoal, todo mundo que está assistindo, por favor, siga o M. Beltran, porque no próximo evento, da próxima quinta-feira, você pode receber o Foloazo. Então, o interessante é que todo mundo participe da brincadeira. Quem está assistindo, adicione o nosso amigo M. Beltran, que ele está aqui com 35 seguidores. Já tem 40 no meu seguidores, aqui. Eu quero muito. Não, eu olhei errado. Realmente, 35. 35. Eu quero muitos seguidores para o nosso amigo, porque tanto ele está prometendo fazer mais vídeos para a gente, para nos ajudar a divulgação, ajudar vocês com esses materiais, quanto ele ajudou na dica do que levar. E ele tem um blog justamente voltado para isso. E lá ele está se oferecendo
para levar material para emprestar às pessoas. O cara é muito boa praça. Sim, a síntese do Fica a Dica. O sujeito é a síntese do Fica a Dica. Então tá todo mundo seguindo o M. Beltrão, vamos lá, vamos fazer o cara alcançar 2 milhões de seguidores no Twitter. E lembrem-se, é legal seguir, é legal dividir, é legal brincar disso, porque semana que vem pode ser você. A gente vai sortear aqui, fazer o tal do followazo até a Campus Party. Na Campus Party nós vamos fazer followazo todos os dias, então, talvez mais de uma vez por dia. Então é legal seguir, porque mais cedo ou mais tarde você pode estar sendo seguido. Aliás, toma cuidado quando você estiver na rua. Não, é só seguir aqui no Twitter. Na rua, se você estiver sendo seguido, se preocupa um pouco, corre, chama a polícia. Mas aqui não, aqui é legal. No Twitter é legal. Oi, meu Beltrão! Tá todo mundo seguindo o nosso amigo. Enquanto tá todo mundo clicando aí em follow o nosso amigo M. Beltrão, pessoal, eu já tô seguindo, o Castrezana tá seguindo, a nossa equipe de produção, siga você também. E eu vou colar aqui pro Castrezana a imagem ganhadora do ingresso da próxima Campus, Castrezana. Que medo! Segura aí, Castrezana. Onde tá? Onde tá? Que medo! Deixa eu achar aqui, está carregando. Temos mais 5 minutos de Geek Vibrations, depois só na semana que vem. Continuamos os Trend Topics, já saímos dos Trend Topics. Ô, cambada, já saímos do Trend Topics. Vai, bando de preguiçoso, começa a chegar meia-noite e todo mundo vai dormir. Como assim? Como assim? Como assim? Socorram-me! Siga o Ana Beltrão. E quem ganhou o ingresso hoje, vamos colocar aqui. Hoje quem ganhou o ingresso? Ingresso foi. Castrezana, coloque a foto, depois a gente diz o nome dela. Eu vou colocar. Deixa eu preparar. Deixa eu dizer o nome depois. Deixa eu preparar aqui. Cadê? Onde está? As garotas que estão aí, que mandaram suas fotos, estão na expectativa. Os garotos estão na expectativa, que querem ver as fotos das garotas. Os garotos. E todo mundo esperando o Castrezana. Vou colocar isso aqui. Cadê? Por algum motivo não estou conseguindo copiar a imagem, mas eu vou copiar dentro de instantes. Então fica... Fica batendo, rufam os tambores. Falando nisso, eu preciso arranjar sonzinho de tambor para colocar aqui, para animar um pouquinho isso mais. Colocar aplausos, colocar todas essas porcariadas divertidas. Cadê? E lá vem o Buzz de novo. Vou colocar. Quem ganhou o ingresso hoje... Cala a boca desse Buzz. Diz aí quem ganhou o ingresso hoje, ô Regis. Você já colocou a foto? Já tô esperando aqui, só falta você dizer. Já colocou a foto? Então vamos lá. Primeiro, nós vamos ver a foto que o Castrezana vai colocar agora. Peraí, deixa eu só tirar a dúvida. Peraí. É a nossa então, diga. Iron Girl. Diga! Exatamente, ela mesmo. É a nossa amiga Rudinian.
amigo Maurício Beltran, eu tô vendo aqui que ele ganhou já cerca de 20 seguidores. Eu quero mais seguidores para o nosso amigo M. Beltran. Milhares, milhares de seguidores. Mais milhares de seguidores para o nosso amigo M. Beltran. Mas eu deixo essa na responsabilidade de vocês, porque amigo Castrezana, parece que o relógio já está tocando. O relógio está tocando? Isso. Ai, ai. O nosso programa está acabando. Eu quero frisar um concurso, não, mas uma coisa que nós conversamos no programa passado, gente. Enviem vídeos de até um minuto. Vocês hospedam um vídeo, mandam um link falando de experiências que vocês tiveram na campus. Seja as pessoas que você conheceu, aventuras que aconteceu na viagem ou na caravana, ou experiências que vocês tiveram lá assistindo as palestras ou jogando nos games e tal. E esse vídeo, declaração de 60 segundos, vai entrar no blog oficial. E alguns vídeos que a gente selecionar, a gente vai selecionar os autores para serem entrevistados aqui no programa Geek Vibration. Então, esse vídeo de 60 segundos continua de pé. Então tá, cambada. Chegamos ao final de mais um Geek Vibrations. Na semana que vem tem mais. Na quinta-feira que vem tem mais. Quinta-feira não é feriado, não. Feriado é na terça. Então, na semana que vem tem mais. Foi muito bom. Mais uma vez foi muito divertido. Mais uma vez esse vídeo vai estar disponível. Essas 2 horas que a gente transmitiu aqui estarão disponíveis no YouTube para quem quiser assistir. A gente precisa começar a distribuir mais o endereço para as pessoas com o embed. Se você quiser pegar, colocar no seu site, no seu blog, fazer a distribuição do Geek Vibrations, por favor, faça, porque isso aqui a gente faz de coração, a gente faz porque a gente curte, a gente faz porque a gente quer tocar essa brincadeira para frente, fazer isso aqui funcionar como um canal, fazer isso aqui crescer, fazer isso aqui ganhar ainda mais a internet. Acho muito legal o jeito que vocês participam, acho muito legal a gente entrar nos Trend Topics, vocês participam demais, a brincadeira é muito legal, a brincadeira é muito grande e tá ficando cada vez maior. Então eu agradeço a todo mundo que está assistindo, toda a audiência aqui, todo mundo que concorre, todo mundo que manda foto, todo mundo que quer ingresso, todo mundo que quer follow aso. A gente vai inventar mais coisas legais para brincar com a galera. A gente vai inventar outras coisas, a gente vai encher o tempo, a gente vai tentar deixar isso aqui ainda mais dinâmico, porque na verdade, às vezes fica dinâmico, às vezes fica devagar, a gente ainda está encaixando na brincadeira. Isso. E esperamos que muito em breve... Eu também vou agradecer. Esperamos que muito em breve a gente consiga uma plateia, a gente fazer isso aqui com plateia, que deve ser muito divertido fazer com plateia, chamar o povo. Então tá, Regis, sua vez de dar o boa noite. Obrigado a todo mundo e semana que vem tem mais. Fala, Regis! Então, pessoal, eu vou também me despedindo. Eu ainda não tô vendo se minha imagem entrou, mas deve estar aqui no ar. Então, agradecendo novamente a quantidade de tweets, a gente tem entrado novamente no Trend Topics por 2 semanas consecutivas, é muito legal, essas novas amizades que eu vi, que eu conheci no Twitter depois desse programa, as pessoas que entram em contato com um arroba, underline, ou sedentário, underline, org, que sou eu que cuido lá desse Twitter, as pessoas que entram em contato pelo Geek Vibration, que eu estou sempre acompanhando. Eu deixo um abraço, que eu estou sempre disponível na rede online. Agradeço pela paciência terem ficado com a gente. No próximo programa, a gente vai ter mais sorteios, a gente vai ter mais conversas, a gente vai ter mais entrevistas, inclusive com a nossa amiga Cissa Gato aqui. E outra, a gente está quinta-feira, se der tudo certo, a gente vai ter um programa especial, vai ser uma surpresa. Eu não vou adiantar muita coisa, mas eu vou estar em São Paulo junto com Castrezana. Então a gente está fechando com a Campus Futura um outro formato, pelo menos na próxima quinta. Então vocês vão se surpreender do que a gente está planejando, tá bom? Um abraço, um beijo, nos vemos na Campus. Só para encerrar, pediram um feliz aniversário. Quem que pediu um feliz aniversário? Jagote
pediu aniversário. Bani, Veridiana Cantelmo pediu um feliz aniversário, então estou desejando um feliz aniversário. E vamos encerrar a brincadeira. Até semana que vem. Beijos, abraços e fomos! Tchau!